Eu quero que vocês me ajudem a decidir uma coisa. Se essa rosa do deserto, ela de fato é minha ou se é da minha irmã. Vou contar a história. Contar a história do começo, viu, gente? Presta atenção. Primeiro, olha aqui essa rosa do deserto. Bonita, não é? Grande. Olha como ela é grande. Ela é grande e bonita. É uma flor lindíssima, gente. É o seguinte, gente. Comprei essa rosa deserto para dar minha irmã. Era bem pequena, tipo assim, no vaso de 1 litro. Só que ela não gosta de rosa do deserto. Não gosta de rosa do deserto, não. Não gosta de plantas. Ela não gosta de plantas. Aí ela deixou aqui essa rosa do deserto para eu cuidar. E foi deixando. Eu disse, venha pegar essa planta. Ela foi deixando. Aí quem rega sou eu. Quem molha, quem rega, quem coloca adubo, quem troca de vaso, quem compra substrato, tudo, tudo sou eu. Aí agora ela tá dizendo que vem pegar a planta dela. E aí agora? Eu dei pra ela, ela não veio pegar. Aí se passaram assim, em torno de uns 4 anos. E aí agora, minha gente, me conte, me ajudem aí. Essa roda do deserto é minha? Ou é de minha irmã? Me ajudem aí, por favor, a decidir. A verdadeira história é essa, viu, gente? Aqui é Jace da Viver de Plantas. Aproveita e segue a gente aí, viu? Curte e compartilha.